Oi, como é que você chama? Prazer, Daniel. Oi, Daniel. Que isso é um mictório, Daniel? É um mictório. Mictório é uma inovação da Deca, né? É um lançamento Deca. É um mictório com design novo, né? Inovador. Dá pra pôr em casa. Porque mictório é uma coisa feia, não é, Daniel? É, mas esse é diferente, né? Esse eu poria em casa, porque o design é super bonito. Gente, eu estava passeando pela feira e não resisti, porque eu vi uma placa de mármore aqui, que é um espetáculo. E aí eu vi alguma coisa de Sardenha, eu falei, é mármore italiano, é isso mesmo, Paulo? Sem dúvida, mármore da Sardenha, um mármore antigo, né? O orgulho da nossa ilha, então a gente tem esse produto aqui no Brasil. Estamos importando. Você fala português, você é italiano ou brasileiro? Eu sou brasileiro, nascido em Santos, né? Mas minha mãe é da Sardenha, então eu tenho esse meu coração partido, né? Puxa vida. E a Valentina que está do nosso lado? A Valentina é uma das donas da empresa, a Valentina Trois, né? Que é nossa chefe, assim, né? Que não parla niente de português, né? No. Parla solo italiano, io traduco. Porque io parlo mezzo a mezzo. Benissimo, benissimo, benissimo. Paulo, as peças são maravilhosas. E vocês importam isso da Itália para o Brasil em quantidade? Quer dizer, é possível encomendar essas peças? Sem dúvida, sem dúvida. Nós temos alguns parceiros distribuidores distribuídos pelo Brasil, né? Nós não temos uma nossa sede no Brasil. Entendi. Nós apoiamos os nossos distribuidores parceiros que aqui compram nosso material e põem à disposição para essa terra maravilhosa, arquitetos, empresa e todo mundo, né? Perfeito. Andiamo a andare. Nós passamos pelo corredor, paramos, porque a gente ficou apaixonado por essas pedras que não são mármore, Ricardo, é isso? Quartzito, granitos e quartzitos, todas nacionais. Tudo nacional, porque a gente fez uma matéria agora há pouco com uma empresa italiana, na verdade, e a gente às vezes não imagina que no Brasil, no território nacional, a gente acha essa qualidade de pedra. Vocês atendem o mercado só interno ou externo? Não, os dois mercados, tanto externo, a gente exporta muito, hoje o grande foco dessas pedras é a exportação. Mas a gente tem feito um trabalho agora cada vez mais de desenvolver no mercado nacional. Gente, que espetáculo que é isso! Eu vim pôr a mão para ver o que é, porque tem hora que a gente não consegue identificar. É uma micropastilha. Ela deve ter 8 por 8 milímetros, menos de 1 centímetro. E forma esse mosaico que é um espetáculo. Parecia uma cortina, mas é pastilha aplicada em alvenaria. Gente, olha esse stand que bonito. A gente já passeou bastante pela feira, mas de repente eu vi essas aves voando, esse lustre lindo. Tá aqui a responsável do meu lado, que fez a Tamboré Mármores, é isso? Tamboré Mármores. Como é que é seu nome? É Ilan Rosetti, é da P.O. Box Design. Parabéns, você que idealizou o stand, na verdade, da Tamboré, é isso? Isso. Agora me fala uma coisa, essa chapa que tá aqui atrás da gente, com esses passarinhos vazados, que material é esse? Esse material é um quartzo branco. Você cortou o quartzo com esses passarinhos todos aí? É, isso é um grande diferencial de serviços que a Tamboré presta, né? Que é essa máquina que eles têm, que é um jato de água com abrasivo, e a gente pode fazer o recorte que a gente quiser em qualquer peça de mármore. Inclusive o lustre também, ele é todo de ônix, né? Amarelo, e ele é todo recortado nessa máquina que se chama Flow. Pessoal, Expo Revestido 2014 está enorme. Eu vou ficando por aqui com o estilo de hoje, mas a semana que vem tem mais Expo Revestido para você. Tchau, pessoal. Até semana que vem. Tchau.